Meu me perdoa.
nós nos tornamos centro de atendimento educacional especializado, né? Realizando um trabalho mais diferenciado. Os meninos vêm dias alternados, duas vezes na semana, e aqui eles recebem o atendimento de terapeuta ocupacional. Nós estamos com a nossa terapeuta aqui. Nós temos a nossa psicóloga, que é a Ana Lívia. Dá a mãozinha aí, Ana Lívia. Adriana, dá a mãozinha aí, que é a nossa TO. A nossa fono, todo mundo sabe, Raquel Lini ali, certo? Nossa assistente social, que é a Marta. A Marta tá atendendo hoje, bicho? Tá atendendo uma mãe, né? Que realmente o trabalho dela é esse, dar um suporte à família, né? Orientando com a questão dos benefícios dos meninos, certo? Tá aqui a Marta, né? A assistente social, certo? Os meninos recebem o atendimento da professora Nani, que é na área de educação física, certo? E tem um atendimento com os profissionais da educação, que são todos os professores que estão aqui hoje, que mais tarde eles vão descer todos juntos aqui, ok? Então, o nosso trabalho é um trabalho muito bonito, muito transparente, e hoje sempre está aberto. Eu sou suspeita de falar desse trabalho, porque eu sou muito apaixonada pela educação especial. E quero, assim, agradecer realmente de coração a cada um de vocês que estão aqui conosco. E a escola permanece aberta para as visitas, para receber estagiários dos cursos de serviço social, de psicologia, de educação física, alunos de pedagogia, de psicopedagogia. A gente tem aí uma parceria com a FATENE. Sempre os alunos vêm realizar seus estágios aqui. O ano passado, eu acho que muitos de vocês nos prestigiaram naquele chá que nós fizemos lá na Elzinha, naquele espaço, né? Quem não veio porque realmente não pôde, eu senti falta do pessoal da empresa Vitória, né? Alguns, mas o parquinho está lá atrás, montado, viu, doutor Dalton? A nossa felicidade, ela depende muito desse espírito de doação e também da dimensão que nós sentimos do outro em nossa vida. Que sinto estando aqui em ver o modo que estão me tratando. Quem souber, quiser ajudar, vá lá. Amigos para sempre é o que nós iremos ser. Na primavera ou em qualquer nas estações, nas horas tristes, nos momentos de prazer. Amigos para sempre. Na primavera ou em qualquer na estação, nas horas tristes, nos momentos de prazer, amigos para sempre. E você? Você pode estar longe, muito longe sim, mas por ti amar sinto você perto de mim e o meu coração contente. Não nos perderemos, não esquecerei. Você é minha amiga, tudo que sonhei e quis para mim um dia. E agora um coral. Amigos para sempre é. Amigos para sempre. É um verso que diz assim: cante comigo, cante agora esta canção. Somos amigos, temos um só coração. Nossa amizade é sinal de união. Amigos para sempre. Para
ó. Bom dia a todos. Eu estou aqui sendo a mestre de quebrar os protocolos, porque eu já abracei a Esther, porque eu considero que esse é um momento de fraternidade e amizade e de muita lição de vida, Esther. Eu escrevi um cartãozinho para você dizendo que comemorar a vida é agradecer a Deus aquilo que Ele nos deu, os talentos com que Ele nos propiciou. E no seu gesto se vê isso, não só hoje. Eu também sou calcaense, se alguém não me conhece, eu sou filha do Chico Barateiro, lá do Capuã. Filha da Nilza aqui de Calcaia, sobrinha da Rosete, sobrinha do Tenente Rex e por aí. Quem recebeu 5, transformou em 10, vai receber mais. Mas quem recebeu 2 talentos. E até por preocupação, com medo de ousar, porque é tímido, porque é aquilo, e não transformou em 4, quando o senhor voltar, ele vai cobrar. E vai tirar até aquilo que deu. Então, o que eu vi aqui, falando ali para o Paulo, meu amigo de infância, Paulo Guerra, mas ele era bem mais velho que eu, viu? Eu dizia, Paulo, hein? Eu dizia, Paulo, nós aqui, eu aqui, olhando para o relógio para ir lá para as minhas tarefas, e olhei para um garoto que estava aqui sorrindo, dizendo que é feliz. E eu aqui, cheia de poder, cheia não sei de quê, não sei de quê, não sei de quê, toda cheia de joia aqui, e apressada e estressando, sem alcançar essa limite do meu braço, efetivamente. E dizer, eu também sou feliz. Então eu faço um desafio aqui, tomando as palavras dos garotos. Saímos todos nós daqui hoje dizendo, eu sou feliz. Se a gente conseguir fazer isso, e tentar viver isso que está dizendo, Esther, esse é o maior presente que você poderá ter compartilhado com todos nós. Eu, particularmente, vim aqui pensando no seu quê, de ser gentil com você, terminei presenteada com essa lição de vida. Parabéns e que Deus abençoe você. Continue, minha vida, compartilhando por onde você passar. Seja como primeira dama, seja como dona de casa, como mãe, como amiga, seja como for. Pergunte a Deus o que é que Ele espera de você no lugar que você está. E na hora que compartilhar, permita. Eu quero dizer o seguinte, o maior presente que você pode até dispensar, esse presente material como você canalizou para essa instituição que merece o respeito de todos nós. Mas você tem o maior patrimônio que está aí, do seu lado. É a sua família, seus filhos, seu pai. Fausto Salles está aí acompanhando. Esse é um patrimônio que você tem, que você conquistou, que você, ao longo da sua vida. E você pode dispensar tudo que foi material, porque está muito distante dessa sua conquista, que é a união, a beleza da família que você possui. Então eu quero me associar aqui com o seu amigo, trazendo um abraço da minha esposa e toda a família Guerra, me associando também nessa manhã de muita alegria, e dizer que o homem conseguiu chegar na face da Lua em 1969, mas não aprendeu ainda a atravessar a rua, às vezes, para poder cumprimentar, para poder apertar a mão e ser solidário com o próximo, que às vezes precisa de um pouco mais de carinho e não. Bom dia a todos. Olhando as expressões da Esther durante a minha vida, estou ali acompanhada da minha mãe, da minha irmã, da felicidade da Esther compor a nossa família, dela ter sido o elo da união da nossa família. Diante de tantas as dificuldades, de tantos dos erros que eu cometi, mas você, Esther, foi o elo que fez com que a gente estivesse
nesse momento aqui, contemplando a felicidade dessas crianças, porque fazer um aniversário solidário como esse, e assim muito bem falou a deputada Maria Lúcia, é um dom de Deus também. Por quê? Porque é da sua humildade, da sua expressão de palavra, do abraço que você dá todo dia a todas as pessoas que lhe procuram, a todas as suas andanças na Calcaia. É do amor que você expressa a seus filhos, a seu esposo, ao Dr. Washington, a sua família, a seu pai, a todos os seus tios, seus familiares. Enfim, eu vejo ali o Dr. Danilo, nosso presidente da Câmara, nosso secretário Dutti. Eu, como vereador, me sinto muito feliz. Os profissionais que fazem a Funtem. E agradecer essa entidade, né? Que há mais de 30 anos vem prestando esse grande serviço ao povo de Calcaia, principalmente com essas crianças. E o serviço está bem prestado, porque nós vimos aqui como essas crianças são felizes. Então o município de Calcaia vai continuar essa parceria, né? Não só com a FUNPEM, mas com outras instituições que trabalham o social no município de Calcaia. Queria também falar um pouquinho sobre a Esther, né? Também agradecer todos que atenderam o convite da Esther. Todos. Aqui tem o doutor Dalto. Tem muitos vereadores aqui que dá para fazer uma sessão, viu, presidente Danilo? Muitos vereadores estão presentes. Agradecer todas as pessoas que contribuíram para essa boa ação, né? Uma ação de solidariedade. E falar um pouquinho da Esther, né? Essa mulher generosa, é boa filha, é boa mãe, é boa esposa, é determinada, é guerreira. E nós pedimos a Deus que continue protegendo a vida da Esther, que nos deu 3 filhos maravilhosos, né? O Bruno, o Austin Filho, que não está aqui, o Faustinho. E que continue essa missão dela, essa missão de ajudar o povo de Calcaia. Não só agora, que agora nós estamos num momento, né? Momento passando pela prefeitura de Calcaia. Mas nós vamos continuar os nossos trabalhos, eu tenho certeza que a Esther faz tudo isso de coração. Tudo isso ela faz de coração e com prazer. Então eu peço a Deus que continue dando saúde a Esther e que ela continue sendo essa mulher virtuosa, essa mulher vitoriosa, não só no nosso lar, mas em todo o município de Calcaia. Parabéns, Esther, pelos seus 25 anos de idade. Chama, tão presente. Ontem, lá no Centro de Vida, me agradeceram lá, o muro lá do Centro de Vida. E não foi só eu, foi meus amigos que me ajudaram. Né? Foi o do aniversário do ano passado. Foi esses amigos aqui que atenderam na hora e vieram para esse aniversário. Mais uma vez, muito obrigada a vocês que atenderam meu chamado e vieram. Os vereadores queridos ali, minha família toda, o Dr. Alto também, toda a família Salles aqui, o vereador Maia também. Muito obrigada a todos. Eu não vou dizer os nomes aqui, a dona Maria Lúcia. Desculpa, eu não sou muito boa lá no microfone. A senhora Maria Lúcia, doutora Vera, Paulo Guerra, que fala, o Deusinho, que fala palavras lindas, que o padre Tula, eu não posso deixar também de falar. Eu estou muito emocionada, me perdoe. E muito obrigada a todos vocês. Com certeza, esse é um dos aniversários mais lindos que eu já tive na minha vida.